aí galera, tá começando mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu vou roubar cofres de casas de novo. Ô menino, sai daqui. Sou o Renan não. Não, quer dizer, eu não sou o Leozinho não. Eu sou fã dele, por isso que eu tenho essa skin. Calma, deixa eu ver se é um negócio que tá bugado mesmo. Oxe, calma aí, deixa eu ver aqui. Meu Deus, coloquei a skin errada. Calma, galera. Tava bugado mesmo. Sem querer eu coloquei a skin do Claudinei, velho. Mas bora começar roubando o cofre. Ah, esse cara acha que vai me vencer? Eu tenho a motosserra. E ele ainda quer me dar. Sai daqui, menino. Você sai daqui. Você sai daqui. Sai daqui, sai daqui, sai daqui. Sai daqui, sai daqui. Sai daqui, sai daqui. Bora roubar o cofre agora. Gente, eu acho que eu fiz algo muito bom. Eu acabei matando ele com a motosserra. Bora agora. Bora roubar os cofres logo. Primeiro vai ser esse super sortudo que eu vou roubar. Ô, seu safado. Olha o que você fez, menino. Ah, não, velho. Se eu não posso roubar cofres, eu acho que eu vou fazer outra coisa, galera. Aqui, galera. Olha o que eu vou fazer, então, com ele. Galera, eu acho que deu muito certo, ó. Eu acho que ele vai gostar muito da surpresinha. Opa, galera. Essa casa premium aqui vai ter que ser premiada por um monte de dinheiro. Pra quem não sabe onde que é o cofre é bem aqui. Não, velho, ferrou. Galera, meu Deus, o cofre, vocês viram, velho, eu quase fui banido. Mas a minha sorte é que eu tenho uma skin de invisível e daqui a pouquinho eu vou usar ela. Menina, sai daqui. O próximo esse sortudo aqui vai ser a minha vítima. Cê é louco. A menina acabou de colocar a casa, eu acabei de roubar, galera, meu Deus. Calma. O que aconteceu? Não aconteceu nada. Cliquei aqui num botão errado. Galera, ó, essa casa aqui é muito melhor. Meu Deus, que isso? Gente, eu acho que eu roubei o cofre da minha amiga. Meu Deus. Gente, agora o dinheiro vai aumentar muito mais por causa dessa casa premium. Tá? Por causa que o prêmio custa muito Robux. E o melhor agora, galera, é que... Olha isso aqui. Os donos da casa estão saindo de casa, então... vocês já sabem. Mais do cofre. Gente, essa casa aqui eu já roubei, tá, galera? Pode parecer que não, mas eu roubei. E essa casa aqui eu nem sei onde que é o cofre, então bora pra essa outra casa. Meu Deus, essa casa aqui tem bebê, rapaz. Agora você não vai ter mais dinheiro pra pagar pro seu filho. Você tem que trabalhar, rapaz. Você não tem que ficar jogando tigrinho, não. Você tem que trabalhar, rapaz. Chegou a hora inesperada de outra casa premium, galera. Deixa eu tirar esse nome aqui pra não aparecer. Gente, parece que o dono dessa casa é essa daqui, ó. Não é não? Meu Deus. No quarto que elas estavam, gente. Só apertar aqui que o cofre abre. Você é louco, vou conseguir muito mais dinheiro. Tô ricaça agora. Galera, aquela casa me deu muito mais dinheiro. Agora eu tô muito rico. Opa, uma nova casa surgiu e eu sei onde que é o cofre dessa casa. Se você não sabe onde que é esse cofre, segue aqui. Segue aqui por causa que eu vou mostrar, hein. Calma. Bora preparar outro cofre aqui, galera. Esse cofre aqui eu não roubei porque é na frente da primeira casa, da 11. Meu Deus, vai. Calma. Que tem
uma passagem secreta. Calma, galera. Tem passagem secreta. Meu Deus, eu não sabia disso. Como assim? O jogo bloqueia a minha há anos. Eu não sei disso. Que isso? É novo segredo pra mim. Gente, o dono da casa vasculhando. Quem que roubou? Cara, não fui eu que roubei não, tá? Esse dinheiro aí, ó. Eu sei que você conseguiu tudo no Tigrinho. Você tem que trabalhar, tá? Você tem que sustentar você. Não é com o Tigrinho, não. Você tem que trabalhar, rapaz.